Bora aproveitar aqui para falar um pouquinho de motor, explicar um pouquinho o funcionamento do motor. Aproveitar um motor cortado aqui, né? Todo dia que você tem um motor, né? Explicar o funcionamento do motor. Essa é a admissão. Esse é o motor V8, né? Então vai ter 8 cilindros, igual esse aqui. 40 por aqui. Dentro desses dutos, né? Ele passa por aqui, dentro desses dutos, que vai para câmara de combustão, que tem corte. Esse motor aqui, ele não é igual ao convencional, né? Porque o injetor de combustível injeta combustível direto na câmara. Vamos ver aqui, ó. Isso aqui é a flauta, por onde vem a gasolina. O injetor injeta diretamente na câmara de combustível. Então entra só ar e o combustível entra na câmara de combustão depois do cilindro. Essa válvula aqui é a válvula de exaustão. Ela é um pouco menor do que a de admissão. E a vela que faz a explosão aqui dentro. Eu vou falar. Esse aqui é o duto da admissão, você vê que a válvula é muito maior, é estupidamente maior. Beleza, esse aqui é o cilindro, ele vai descer, vai empurrar essa manivela, que vai girar essa manivela, que é um pistão cortadinho aqui. E essa parte aqui, né, essa árvore aqui de manivela, ela vai girar a corrente. E a corrente vai girar o comando. O comando, por sua vez, mexe os tuchos e mexe as válvulas. Ele mexe as válvulas aqui, tem uma vareta, viu, gente? Aqui tem uma vareta que mexe aqui. Que mexe esse câmbio aqui, esse câmbio abre e fecha essa válvula. Uma varetinha que sobe até aqui. Basicamente esse é o funcionamento, né? Ele gira, admite, ele desce admitindo, sobe comprimindo, dá a centelha, ele explode, desce de novo, depois ele sobe expulsando os gases pela exaustão, que é esse carinha aqui, ó. Na verdade ele tá cortado aqui, né? É um duto desse que vem aqui. Esse duto que está cortado, ele vem aqui, pega esses gases e joga para fora. Eu acho que eu tinha que fazer um vídeo melhor sobre isso, mas explicando com a animação certinho. Mas isso é só para ter uma ideia, quem tem curiosidade, né? Mas se vocês quiserem que faça um vídeo explicando melhor, componente por componente, como funciona, deixa aí no comentário, dá um like no vídeo, que eu posso fazer depois com animação, etc, explicando tudo certo. Vai lá continuar, senão eu vou ficar o dia inteiro aqui. Diferença de tamanho pro motorzinho 1.3 da GM. Ele é 1.3 turbo, 3 cilindros, mas tem 276 N de torque. Varia bastante, né? 1.600 a 4.000 RPM. Uma faixa bem grande de torque. A turbina bem pequenininha, mas as turbinas pequenas, né, elas são melhores para baixas rotações, que é onde normalmente os carros funcionam mais, né, no seu período de vida, e que tem baixo torque. Você tem mil e poucas rotações ali, o carro não tem, normalmente, né, o carro não tem tanto torque, motor naturalmente aspirado, mas é onde os carros mais utilizam o motor ali, né, durante sua vida útil dentro da cidade. Então muitas empresas estão utilizando essas turbinas pequenas para reduzir esse gap. O interessante é que é tudo corrente, né? Essas correntes de músculo. E ela é lubrificada lá no óleo.
Então ela pega o óleo lá no bujão e vai subindo. Vai trazendo pra cima. Corrente é muito comum nos Estados Unidos, né? A maioria dos carros, pra ser sincero, não sei nenhum carro que não usa corrente. Porque quando precisa trocar corrente é mais fácil jogar fora e pegar um outro motor. É tão caro trocar essas correntes que ninguém troca. Quando a corrente chega a hora de trocar, é simplesmente troca o motor inteiro. Fica mais barato. Pelo menos a mão de obra. Então, agora continuando um pouco aqui, né? A gente ainda tem mais a Chevrolet elétrica, né? Esse aqui é o Bolt. Esse aqui é full elétrico também, ele é completamente elétrico, ele só funciona carregando. Vamos dar uma olhada no interior dele. Plug-in to charge. Então temos aqui que está na metade e ele tem uma autonomia de 112 milhas. Então o total dele aí deve ser 250 milhas total. Ele é até confortável, cara. O kit de mídia dele é bem mais simples que qualquer outro carro, mas ele é um carro bem de entrada, mas mesmo com um carro de entrada, ele tem tudo. Tem tudo. Essa é a vantagem dos carros elétricos em dia, né? Porque como eles são elétricos, o pessoal tá colocando tudo nele. Eles estão vindo muito completo. Mesmo o modelo de entrada, tem tudo que um carro sedã intermediário teria. A tela é enorme, né? Esse aí eu vou voltar ela pra falar. Só pra... A tela é enorme. Tem outra tela ali, o mostrador também é tela, né? Os carros hoje em dia tudo é tela. Não tem mais aqueles mostradores analógicos. Por nostalgia eu gosto, né? A tela também é bem legal.